Galera, bom dia aí. Quem tá chegando agora, se inscreve aí no meu canal, segue minha página aí. Vamos zoar, vamos resenhar, vamos compartilhar aí. Vamos entrosar, tá ligado? Que todo mundo tenha um bom dia aí, um bom feriado. Vamos que vamos. Vamos tentar subir umas plataformas aqui. E aí, galera, como é que vocês estão aí? Tudo na paz, tranquilidade.
Quem quiser seguir o meu canal aí, compartilhar minha página também no Facebook. Só agradece o coração, hein, mano. Já vamos cair aqui na área azul. Caralho, não consegui subir a capa, velho. Não subiu. E aí, galera, segue na buia aí, deixa o likezão aí, tá ligado? Tamo junto, caralho.
Quem quiser jogar comigo aí, ó. Só deixar aí nos comentários que nós joga junto aqui. Thank you.
Oi.
cedo. Tô igual vocês. Acordando cedo. Sem sono? Eu não consigo ter sono. Eu quero ficar dentro da vida aqui. E aí, Ronelson? Tudo bom, moleque? Não, tá vendo um tempo seriadão? Thank you.
Eu vou ficar com duas baixas. Duas bikes já. Só deu um. Chega, o cara tava com duas bikes. Se ferrei. Me lasquei. Deixa eu mandar essa skin. Bom dia aí, galera. Bom dia para todo mundo aí. Se quiser jogar comigo aí, ó, deixa nos comentários aí. Comenta aí quem quiser jogar. Na próxima eu chamo. Cadê o Mizel? Bora? Tava. Galera, eu volto já.
Voltei, galera. Foi uma demora. Eu tinha que deixar minha irmã ali no tenda, que ela queria fazer umas compras, tá ligado? Não sei se tem alguém aqui embaixo, mas eu tô pensando em pular, né? Eu vou pular, tô nem vendo. De kit, velho. Arma de rush também.
E aí, mano, tranquilo, velho? E aí, Red Bull? Caralho, velho. E Red Bull te dá asa. Bora, galera, bora dar aquele buiazão agora, hein? Vamos dar aquele buiazão insano.
Mano, só seguir aí que eu sigo de volta, beleza? Aí é porque no meio da bagaceira, filho. Caralho, não pegou um tiro, cara, velho.
Porra, velho. Pegou um tiro, mano. Como assim, velho? Não pegou um tiro no cara, velho. Que mentira. Que mentira, velho.
Será que o boia sai nessa? Será? Tentar, né? Bora tentar.
Bora tentar dar o boiazão. Boiazão tá vindo, hein, molecada. Fazer uma armadilha aqui pros caras. Vou ficar aqui só de tucar, esperando os caras caírem na minha armadilha. Os caras vão cair na minha armadilha lá, ó. Será que os caras caem ou não? Vai ser o trouxa que vai cair. Só esperando o cara cair na minha armadilha, viado. Caraca, ninguém vai cair, sei lá, na minha armadilha? Vamos, parceiro, sobe aqui.
Cê é louco, mentira que travou, viado. Bem na hora que o cara tava subindo, viado. Que bosta, velho. Eu já era. O cara me matou já. Já saiu até do jogo, cara. Que bosta, viu, velho? E aí? Tava chamando a Adriana aqui. Só nós. Ó, tá do lado não. É louco, o cara travou, velho. Pernada azul, né? Cara lá já, mano. Alguém me quer pau de R?
Eu tô precisando, por favor. No mínimo duas. É que você fala já R, pelo amor, cara. Você me dá uma bala de R? Ah, valeu, muito obrigado. Muito obrigado vocês dois. Eu tava sem nada, gente. Cadê os caras? A casa verde ali, ó, na janela. Quer kit, Alvo? Deu um. Toma. Toma. Pega meu token aqui embaixo. Barre tem aqui, ninguém quer, não? Não. Cadê a barra? Aqui embaixo. Legal. Até. Nesse loot. Ah, lá, irmão. Só não se seguir, né? Derrubei, derrubei. Derrubei o cara. Quem lá. Quem quer top, assim? Um cheiro de nível 2. Estão atirando só em ralo. Olha, tem bala de erro aqui. Tô aqui na torrezinha aqui, depois da torre. Eu derrubei um lá, pô. O cara vai salvar. Tá, tô na casa verde ou não? Tem uns na casa verde e tem uns aqui na NW, na 330. 330, cadê essa 330, galera? É 345, é? Tá 30 agora. Ah, porra.